Thank you.
Thank you.
Tamo junto. Até mais aí. Sábado à noite vale, porque já é quase domingo. Que foi sua melhor partida aí com a camisa do Atlético e um jogo muito... Un equipo mucho más corto, generó muchas chances, esos cuatro goles, así que el segundo tiempo fue en el análisis superior al primero. No, a gente sabe que o campeonato brasileiro é muito difícil, a gente não pode entrar no próximo jogo com salto alto porque é o começo do jogo, independente se fosse o último jogo, então a gente tem que entrar no jogo como se fosse uma final, batalhar bastante que a gente possa conquistar nosso objetivo que era final do ano. Valeu, obrigado.